Eu sou a Tininha. O que vou relatar a vocês aconteceu quando eu tinha mais ou menos uns 7 ou 8 anos de idade e o meu irmão tinha uns 11. O meu irmão Caio e o amigo dele, Pedro, estavam brincando no jardim e eu, como gostava do meu irmão, fui junto deles. A gente ficou correndo lá fora por um tempão e então nos cansamos. Tem uma pequena floresta que fica de um lado e atrás da minha casa, e uma rua muito bem movimentada em frente da casa, e uma casa do outro lado da minha. Entenderam? Mais ou menos, né? Bom, tem um trilho de trem que passa por perto de casa, mas você tem que entrar na mata e andar um bocado. Ele já está abandonado faz um tempão, e nenhum trem passa por lá há muito tempo. Nós estávamos tão entediados que acabamos entrando na mata sem avisar os meus pais antes, e isso é um grande erro para um garoto de 11 anos, um de 12 e uma garotinha de 8 anos. Nós estávamos andando pela floresta e nunca tínhamos ido tão longe assim. Eu queria voltar para casa. Eu tinha 8 anos e era uma chorona, mas os garotos queriam ficar e não conseguiria voltar sozinha, então eu não tive muita escolha. Neste momento, nós vimos os trilhos do trem. O Caio e o Pedro saíram correndo e eu fiquei ali parada e comecei a chorar. O Pedro, que era tão bonzinho, voltou e falou que estava tudo bem, que eu não precisava chorar, que nós já estávamos voltando. Nós começamos a andar de novo e fomos em frente, saindo dos trilhos e entrando no mato. Depois de um bom tempo andando, vimos mais para frente a mata se abrindo. Eu fiquei relaxada e contente, achando que era minha casa já. Mas quando chegamos perto, eram os trilhos novamente. Nós achamos estranho porque tínhamos saído dele, mas como a gente fez algumas curvas, simplesmente achamos que tínhamos feito um círculo. Então, viramos para trás e começamos a andar novamente. Depois de mais um tempo andando, chegamos a um barranco que não tínhamos visto antes. O meu irmão, o Caio, falou que sabia onde estávamos, que já tinha ido lá, subiu o barranco e continuou em frente. Mais alguns minutos depois, e acabamos voltando para o outro lado dos trilhos. O meu irmão olhou para um lado, olhou para o outro e andou um pouco mais para frente. Eu fiquei parada lá no meio do trilho, olhando para um lado e para o outro, pensando se algum trem passaria por ali. Com o Pedro do meu lado chutando uma pedra, o Caio voltou e falou bem na minha frente: "A gente tá perdido!" Eu comecei a chorar de novo, mas o Caio simplesmente agarrou a minha mão e me arrastou para continuarmos andando como se estivesse tudo bem. Ficamos andando por volta de mais uma hora seguida um trilho. Foi aí que eu comecei a ouvir uma música tocando. Era maravilhosa e parecia ser uma flauta. Ela tocava e parava. Depois de um tempo, tocava de novo. E quando eu ouvi primeiro, estava vindo da minha direita. Quando eu ouvi novamente, estava à minha direita ainda, mais para frente. Eu comecei a seguir a música e o Pedro e o Caio, não querendo que eu me perdesse deles, vieram atrás de mim. A gente ainda estava nos trilhos e eu ouvi alguém andando em volta da gente. Eu só queria voltar para casa. Depois de algum tempo, a música estava vindo de dentro da mata e para continuar seguindo ela, eu tinha que sair dos trilhos. O Caio tentou me segurar, falando que a gente ia se perder mais ainda se continuássemos seguindo a música e que era que perigoso, porque a gente nem sabia quem estava tocando. A música tinha parado de tocar e nós ficamos parados olhando para dentro da mata, para o lugar onde tínhamos ouvido ela pela última vez. Eu ouvi o som de alguém andando atrás da gente na mata e a música tocou de novo na nossa frente, como se estivesse avisando que tinha algo atrás da gente.
Eu não pensei duas vezes e corri na direção da música. Ficamos andando por mais meia hora dentro da mata, ouvindo aquela flauta tocar. Não uma música contínua, mas algumas melodias. Ela tocava e parava, às vezes fazendo a gente mudar de direção. Ela não parecia estar muito longe, mas não conseguíamos ver de onde estava vindo o som. Não víamos ninguém no meio da mata, não ouvíamos os passos de ninguém, o que é bem difícil de não se ouvir se tivesse mais alguém lá no meio do mato com a gente. Após um tempo andando, eu vi uma construção e a estrada. Nós saímos correndo para lá. Era um centrinho de compras aqui da cidade, onde tem uma padaria, umas lojinhas e alguns restaurantes. O centrinho ficava a alguns quarteirões da minha casa e na frente da padaria estava minha mãe chorando e o meu pai acalentando, falando com o policial. E assim que eu os vi, saí correndo na direção deles. A minha mãe me abraçou, me pegou no colo e deu uma bronca no Caio por não ter avisado ela que ia sair. E esse foi o fim do nosso pesadelo. Até hoje, eu não sei quem ou o que estava tocando a flauta e o que era que poderia estar nos seguindo na floresta. Eu não sei se tem algum espírito bom ou mau, ou talvez os dois lá dentro da floresta. Eu já voltei algumas vezes lá depois do que aconteceu, mas não cheguei a ouvir o som daquela flauta tocando novamente e também não me perdi. Mas uma coisa que eu acho estranha é que eu não entendo como nos perdemos. O caminho da minha casa até os trilhos parece ser tão simples agora. Eu não sei se porque éramos pequenos, nos perdemos ou se alguma coisa queria que nós nos perdêssemos. Afinal de contas, o que seria aquilo? Boa noite.